Vamos iniciar os trabalhos dessa manhã com um tema que, que, que traz um importante e relevante momento: novas estratégias de desenvolvimento de pessoas. Convidamos, para fazer parte aqui da palestra, Heloísa Neves, cofundadora do IFAB, que propõe a aproximação do movimento maker com empresas. Ela é membro da Rede Internacional de Fab Labs, é, desde 2012. Obrigado pela presença. Lembrando que a Luiza Neves ela tem doutorado em design pela FAO, Universidade de São Paulo, Pesquise e Aplicação de Metodologias e Práticas como Prototipagem, é, Metodologias e Colaboração. Obrigado pela presença, Luiza Neves. Convidamos também o palestrante Alexandre Angrizano. Alexandre Angrizano é engenheiro e mestre pela Escola Politécnica da USP, Universidade de São Paulo. Ingressou na Secretaria da Fazenda em 2006. Foi diretor do centro dos centros de gestão de projetos e planejamento estratégico. Atualmente, ele é o responsável pela unidade de inovação da Secretaria de Fazenda do Estado de São Paulo. Obrigado pela presença. Convidamos para fazer parte da mesa o âncora desta desse debate das novas estratégias. Convidamos o professor Dr. Décio Mion. Ele é professor livre-docente pela Faculdade de Medicina da USP, Universidade de São Paulo. É diretor da Escola de Educação Permanente do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da USP, Universidade de São Paulo. Obrigado, professor, pela presença. O tema Novas Estratégias de Desenvolvimento de Pessoas. Passamos a palavra ao professor Décio Mion, que vai ancorar a apresentação. Professor, se o senhor quiser aqui. Bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos ao segundo dia. Do primeiro Congresso sobre Gestão de Pessoas do Hospital das Clínicas, da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Eu fico muito honrado pelo convite para mediar essa mesa sobre novas estratégias de desenvolvimento de pessoas com palestrantes tão renomados como Alexandre e Heloísa. Eu quero comentar que, realmente, o grande desafio no desenvolvimento das pessoas contrapõe sempre a nova tecnologia e os aspectos do interrelacionamento pessoal. Eu já formei muitos alunos, residentes, mestres, doutores, e presenciei uma grande mudança ao longo desses 40 anos de formado. É, na época que eu era residente, o grande professor renomado era aquele que tinha um conhecimento enciclopédico. Ele conhecia todas as síndromes, sabia tudo o que estava nos livros. Não é? E hoje em dia... O residente, quando nós passamos visita, encontramos um caso raro. Ele, no seu iPad, em dois minutos é capaz de saber, identificar qual é essa síndrome e quantos casos foram publicados no mundo. Então, realmente, o desenvolvimento e o conhecimento, a capacitação mudaram completamente. E o mundo está mudando todo dia. E eu acho que o grande desafio é a gente usar todas essas tecnologias que nós temos e manter o relacionamento pessoal. Eu estava comentando com o Alexandre que existe um estudo publicado na Universidade de Harvard que acompanhou durante 75 anos alunos da universidade. Foram muitos pesquisadores, porque é um estudo muito longo, e eles, a cada ano, a cada cinco anos, avaliavam os, os alunos, eles preenchiam questionários e foram acompanhando durante todo esse tempo. E eles queriam saber qual era o grande aspecto que determinava a maior longevidade das pessoas. E a maior felicidade das pessoas. E eles chegaram à conclusão de que o grande aspecto nesse estudo foi o interrelacionamento pessoal. Foi você amar e ser amado. Então, a pressão, colesterol, obesidade, diabetes, etc., tudo isso tem uma certa importância. Mas o relacionamento pessoal é o grande determinante da felicidade e da longevidade. Então, acho que são esses dois aspectos que a gente precisa contrapor e esse é o grande desafio que nós vamos. Ver os nossos apresentadores abordarem. Muito obrigado. Bom dia a todos. Agradeço ao professor Décio, ao professor Eloísa, pela, pela companhia até agora. Agradeço a presença de todos, ao HC e o IGAP, por terem me convidado aqui para apresentar uma iniciativa que a gente tem tocado na, na Secretaria da Fazenda. E, e que acabou coincidindo com a com a proposta que o, que o HC queria conduzir aqui tá ela essa essa iniciativa a gente tinha já começado há algum tempo na Secretaria da Fazenda na por volta de 2012 tá na escola fazendária eu, eu à época estava a escola fazendária é, na realidade eu mudei há pouco tempo quando o HC me convidou para fazer essa palestra eu ainda estava na escola tinha acabado de, de apresentar um, o que a gente estava fazendo lá e em virtude do que eu estava fazendo lá eu fui convidado para montar uma área dentro da, da administração tributária da secretaria da fazenda sobre inovação então é um, é um tema que nasceu com, com capacitação com gestão de pessoas e hoje a gente está tocando dentro de uma diretoria de informação uma área mais tecnológica mas aonde eu levei eu juntei a importância de trabalhar com pessoas, tá? É, dentro de um departamento de informação, tá bom? Eu vou passar aqui a, a o foco principal que pediram era para apresentar a iniciativa, mas acho que antes de eu, de eu colocar o que eu estava conduzindo lá dentro de um, um projeto piloto é, é importante eu contextualizar como que a gente chegou até essa proposta, tá bom? Bom. Eu vou tentar dar uma olhada aqui, que eu fico meio, meio torto. É... A, a verdade é que, como a música disse agora, é... tudo muda, tudo sempre passará. Né? Nada do que foi será. E cada vez isso está mais rápido. Tá? É... Nós vivemos no mundo com cada vez mais perturbações, cada vez mais mudanças, e muitas provocadas pelo contexto que nós estamos inserido Tudo mundo acelerado e essas perturbações, essas mudanças, elas acabam se apresentando de uma forma muito complexa, tá? Antigamente nós investimos muito em especialistas para resolver um problema pontual, um problema específico. Hoje para resolvermos as grandes demandas da sociedade, hoje um especialista não dá conta, tá? É, há uma necessidade da gente juntar muitos especialistas, lidar a complexidade com uma confluência de disciplinas. Essa aqui é uma foto da, da guerra da Síria. São essas pessoas que estão deixando para trás o conflito da Síria e tentando atravessar o Mediterrâneo, com todas as agruras que eles vêm para frente, com todas as agruras que nós percebemos é, pela mídia, tá? Mas o que tem para trás é pior do que eles têm para frente. E aí, como lidar com uma questão como essa que nasce não estruturada? Ela é complicada, ela tem a ver com questões é, não só de guerra, não só um conflito belicista, mas tem a ver com uma questões de religião, de economia, de fome, é, de poder. É? Como lidar com isso? A única forma de você lidar com tudo isso opa, é analisando toda essa complexidade, é trabalhando com um conjunto de especialistas. Tá? Aqui é a foto do Conselho de Segurança da ONU questionando, analisando o que fazer perante um conflito como a Síria. Só que a estruturação, o entendimento do que está acontecendo até chegar a uma solução, isso demanda tempo. E entendido as variáveis, identificada, montada a estrutura, uma base de entendimento comum, para que, se você faça uma proposta de ação, também demanda tempo. E, por fim até você implementar essas ações e chegar no resultado que você esperava, mais tempo. A questão é que esse tempo aqui, ele tende a ser... Ele não tem acelerado na mesma velocidade que novas variáveis estão sendo inseridas nesse conflito o tempo todo. O tá? um momento onde você acha que chegou uma solução a um ataque com armas químicas. E aí toda a equação ela deve ser redesenhada. E como lidar com isso? Em cada momento da evolução da, da civilização, sempre teve um tema central que conduziu a civilização e toda a complexidade, toda a realidade em que ela era moldada. Tá? Na Idade Média foi a religião. No século XVIII, o iluminismo, que colocou a razão no centro de todos os processos de mudanças que estavam acontecendo. Século XIX, século XX, nós tivemos o um nacionalismo. E aí, várias guerras guerras mundiais, guerras regionais e provocaram, de novo, grandes mudanças no nosso processo. E na era atual, há um consenso de que os principais fatores das mudanças são a ciência e a tecnologia. E toda a influência que elas causam em outros fatores, como a globalização, como a melhoria da saúde. E para a evolução da humanidade, um dos maiores indicadores que nós temos é o avanço do bem-estar humano. E o trabalho, ele é talvez a maior contribuição que o ser humano tem para ajudar nessa evolução. Ele tem que se localizar, ele tem que se situar dentro da dessa nova realidade desse mundo em mutação. Né? Nem a música, nem um segundo atrás é igual ao de hoje. Só que ao mesmo tempo que a gente vai mudando, que a sociedade vai criando oportunidades, e isso muito motivado pelos fatores centrais, a ciência e a tecnologia, ele também gera ameaças, tá? Historicamente, sempre que a tecnologia produziu uma mudança social, o que se observou foram ganhos de longo prazo muito grandes. Se a gente imagina a revolução industrial, boa parte do tamanho do crescimento populacional, a qualidade de vida Comparada com o que era antes da Revolução Industrial, é, hoje é enorme. Mas, na época, no momento da mudança, o conflito foi muito grande. Tivemos os movimentos ludistas destruindo as fábricas, atacando, porque você causa uma desestruturação na sua realidade, na forma como as pessoas viviam. Era comum, nesse momento, você ver várias crianças dormindo dentro dos chãos de fábricas, trabalhando 12, 14, 16 horas por dia e não indo para a escola. E o impacto disso em uma, duas, três gerações é enorme. E, normalmente, a resposta que a sociedade tem dado a isso para apropriar no futuro esses ganhos, ela é muito mais responsiva. O Estado fica muito mais passivo e depois vai se ajeitando conforme a sociedade vai se acomodando. Quando há uma migração do campo para os centros urbanos, aí, sim, começam a aparecer oportunidades, necessidade de pavimentação de incentivo de comércio urbano, de construção de padarias, e aí o Estado responde. Mas esse período é muito forte. Antes, nós tínhamos um tempo muito grande dessas transformações, mas hoje esse tempo deu uma exprimida. A gente tem que ser mais rápido na hora de responder. Ou seja, a tecnologia era um motor para a evolução da humanidade, mas, ao mesmo tempo, ela desestrutura o mercado de trabalho. Existem vários estudos, fazendo algumas referências positivas, outros um pouquinho mais céticos sobre o impacto da tecnologia no trabalho, tá? É uma sequência deles. Aqui eu vou destacar um específico do, da Universidade de Oxford, publicado em 2003, que eles colocam o impacto que a tecnologia tem sobre carreiras é, nos Estados Unidos. A universidade pegou o equivalente ao ou, a base de dados de, de, de carreiras registradas é, no Departamento de Trabalho americano, é, o equivalente ao nosso CAGED, e fizeram uma, um ranqueamento da possibilidade de informatização das funções que essas carreiras desempenham ao longo de 20 anos. E a Ernest youngs reportando a, a esse estudo da, de Oxford, ele coloca que 47% das ocupações nas economias avançadas estão sob alto risco de serem automatizadas nos próximos vinte anos, quarenta e sete Esse estudo, a constatação que se chega é que a redundância do trabalhador ela guarda relação direta com a velocidade de avanço da informação, da informatização. Tá. Essa aqui é uma tabela, eu peguei alguns extratos, está tá, é, no link, né? É possível se acessar a tabela inteira. E a probabilidade que ele chegou nos Estados Unidos a partir de 2013, ou seja, até 2033, dessas profissões serem informatizadas. Peguei algumas que eu acho que são as que mais têm relação com a nossa realidade de servidores públicos. Tá? É, gerentes administrativos, ou seja, atividades é mais de gestão da, da nossa própria atividade, ele coloca como 73% de probabilidade de informatização. Uh, secretários executivos e assistentes administrativos executivos, 86%. Secretários administrativos, assistentes, exceto na área legal, medicina, e os executivos aqui são os de nível superior, 96%. É a realidade americana. segunda percepção de de Fry Osborn por Oxford. A Ernest Young, então ela pega esses dados e a vice-presidente, ela no lançamento desse estudo que eles identificam as grandes tendências, as mega tendências, as grandes forças motrizes que estão influenciando a mudança do mundo, eles destacam seis, tá? Eu vou trabalhar mais com uma delas que é a tecnologia. Ela chega à seguinte conclusão: que, em um mundo em mutação, uma das poucas constantes. É a crescente aceleração das mudanças. E qual que é o grande impacto disso? Quando você muda, você insere novas necessidades, novas variáveis, e elas vencem dados e padrões históricos suficientes para se estruturar as demandas no tempo exigido. Esse é o grande, e esse é o grande desafio. Como que a gente se prepara para viver num ambiente como esse? O Banco Mundial, ele fez um relatório saiu o ano passado acho que foi em maio se não me engano fevereiro maio aonde ele denominado é, o título era é que é? relatório sobre desenvolvimento mundial 2016 dividendos digitais o que ele coloca ele faz uma confrontação entre o grande potencial que a tecnologia coloca para a sociedade de desenvolvimento e faz as medições ele coloca as medições a partir de 2008 e ele chega à seguinte conclusão o potencial é meio maior do que o, o que a gente consegue realizar. E aí ele coloca como uma sugestão que, para fazer frente ao crescimento do, do avanço tecnológico, os dividendos digitais, a gente tem que investir no que eles denominam de complementos analógicos. Então, a base de regulamentação, que somos nós, os seres humanos, temos que investir na parte do complemento analógico. Uh, o ano passado, a USP, comemorando acho que foram seus 80 anos, fez uma série de eventos e em um deles eles convidaram o professor Felipe Gonzalez, ele foi esse primeiro é, vice-ministro da, da Espanha, para assumir uma cátedra que faz relações com, com as universidades no exterior. E a ideia, o mote desse desse encontro, era ver como a universidade teria que se posicionar para 2024. Ele já vindo de uma série de, de palestras na, na Europa, ele reproduz o que eles tinham visto para as universidades europeias, as universidades do mundo, e o que ele coloca é o seguinte: o maior desafio que as universidades têm pela frente é educar para as incertezas. Em 2004, provavelmente haverá 60 a 70% de novas atividades que ainda não existem e nem podemos imaginar. Como preparar para o que nós não conseguimos imaginar? E agora vou trazer então para a realidade da Secretaria da Fazenda. A Secretaria da Fazenda, ela tem desde metade da década de noventa é, participado de vários programas de financiamento externo, sobretudo com o BID, onde boa parte dos recursos eram aplicados na tecnologia. Tá? E com isso, a condição dos nossos processos foram tendo cada vez maior relevância da tecnologia. Vários produtos que hoje a Secretaria colocou tanto para o meio externo quanto internamente na organização. Boa parte hoje está informatizada. E é interessante que no primeiro programa, que foi o PNAF, foi praticamente tecnologia. Lá para 2004, a gente começa a sentir as mudanças, o impacto da tecnologia na nossa estrutura. E aí a gente assina um outro, outro convênio, outro contrato, agora chamado ProFIS. Onde a gente então passa a trabalhar as mudanças que a tecnologia estava causando internamente. E aí sim a gente começa a focar no ser humano. Percebe que primeiro veio a tecnologia, para depois a gente é, investir no desenvolvimento das pessoas, no desenvolvimento é, dos recursos humanos. Isso que aconteceu: uma exposição a desafios que se apresentaram cada vez mais, com maior alta complexidade e de forma pouco estruturada. E aí nesse projeto a gente começou a perceber que a tecnologia provocava mudanças que demandavam mais conhecimento para a gente se posicionar. Ele provocou uma valorização do conhecimento, uma valorização do conhecimento numa era do conhecimento, numa era onde a gente tem uma sobrecarga de informações e aonde o conhecimento ele é cada vez percebido com menos valor e mais como uma commodity. Tá? É uma provocação, talvez um contrassenso que eu estou falando mas necessário, fundamental como base para que você possa transformá-lo e construir e se preparar para o futuro. Tá? O valor que eu coloco é o valor monetizado mesmo, tá? É, ter conhecimento por si hoje ele não é remunerado. Ninguém te paga porque você tem títulos de doutor, pós-doc. Tá? O que as pessoas te pagam é o que você está entregando e para entregar você tem que ter cada vez mais. Conhecimento. E aí, o funcionamento da, da estrutura da Secretaria da Fazenda, acredito que a maioria das instituições públicas, é um grande processo, onde a gente realiza transformações com os insumos, o que a gente recebe de demanda social, o que a gente recebe de, de, de demandas até internas, né, de necessidades de ajustes, e realizamos algumas transformações para entregar os nossos resultados. E as duas bases para realizar essas transformações são a tecnologia, que faz o processamento tecnológico e é onde a gente tem investido pesado tá, para que ela aumente. Hoje, eu na diretoria de informação, preocupada com as pessoas, é, nós estamos buscando bastante recursos para aumentar a nossa capacidade tecnológica, e o trabalho humano, sobretudo suportado pelo conhecimento. Quando na era do conhecimento eu falo que a informação você tem ela é disponível na internet a poucos cliques muito fácil mas não informação também muito muita qualidade mas a universidade a capacidade de produzir de você desenvolver e de se posicionar perante um mundo incerto isso aí a tecnologia não consegue é, ocupar esse espaço ela não consegue suprir a incerteza o ambiente não é estruturado ele, hoje, ele é, é um grande espaço de oportunidade para a atuação humana. Em outra forma, tomando emprestado aqui o, o, a hierarquia do conhecimento, que ela é representada numa pirâmide do conhecimento, e tentando comparar a contribuição da tecnologia e das pessoas nos processos organizacionais ao longo dessa hierarquia do conhecimento, o que a gente observa é que quanto mais alto, quanto mais próximo do topo da hierarquia, menor é a contribuição da tecnologia e mais o espaço para o ser humano atuar. É, passar a pedir aqui a pirâmide, ela é o seguinte: aqui então há, é o mundo real, os eventos, as experiências onde é, que a gente tem contato. Existe a teoria da relatividade da, da da percepção de, é, relativa, onde a gente extrai, a gente não captura toda a informação, todos os eventos que estão ao nosso lado, para evitar uma sobrecarga de informação. Então, o ser humano ele captura apenas uma parte do que está acontecendo, mas assim é, faz a tecnologia. Aqui nós colocamos sensores para que poder, possamos capturar parte da realidade que está acontecendo no mundo. Tá? A internet das coisas ela nasce muito forte aqui. É uma série de sensores que nos fornecem dados e os estruturamos em seguida em informação. A informação é quando contextualizamos esses dados, é quando pegamos o grande banco de dados onde os sensores os armazenaram e criamos relatórios, criamos textos, documentos, gráficos, aí criamos um contexto, contextualizamos e criamos uma informação, um registro. Na leitura que a gente faz dentro da, do, do projeto que eu estou tocando, o conhecimento ele é inerente ao ser humano. Então ele acontece quando lemos a informação, desenvolvemos um conhecimento e a partir do momento que nós aplicamos esse conhecimento para desenvolver uma tarefa que nos é confiada, nós não desenvolvemos uma competência, a capacidade de realizar. Aqui eu pego emprestado um conceito de um filósofo espanhol, José Antonio Marina, que diz o seguinte: que a competência ela é necessária para a gente atender as demandas, mas você precisa ser inteligente para propor as demandas. Com uma pessoa competente, ela realiza os projetos. Uma pessoa inteligente, ela propõe os projetos. E, no nível de sabedoria, é o um nível onde essa psicóloga alemã, Ursula Staudt, ela, ela afirma que é um ambiente onde a gente lida com a complexidade, quando as variáveis são multidisciplinares. No conceito que ela defende enquanto a inteligência é o limite do desenvolvimento cognitivo do ser humano individual, a sabedoria ela se faz com a coletividade. Então pessoas sábias elas estão presentes em ambientes de sabedoria. E aqui é onde a gente está tentando criar uma nova forma de atuação para lidar com o aumento da complexidade, porque é nesse momento que as variáveis se inserem, criando uma no... Complexidade entenda-se é diferente de complicado. Complexidade é quando você adiciona variáveis. O complicado é aquilo que está mais relacionado com o que é difícil. Tá? Então, você inserindo novas, novas variáveis, a realidade mudou, as necessidades mudaram, você tem que estruturar toda essa realidade. E é o um ambiente onde estão as incertezas, aonde as melhores práticas que são próprias de ambientes bem estruturados, já consolidadas, elas são insuficientes para fazer frente às novas necessidades e aí a gente tem que lidar com práticas inovadoras é aqui que entra a inovação uh, e aí como que a gente montou um modelo bom eu tomei também como referência um relatório da McKinsey onde ele coloca três grandes passos o primeiro que para nos posicionarmos perante esse novo contexto os tomadores de decisão precisam de boas informações as melhores informações são conquistadas com múltiplos agentes e finalmente Nesse ambiente desestruturado, fragmentado, que é a nossa realidade, nós precisamos de um sistema integrador do trabalho, especializado, heterogêneo e fragmentado. O modelo é exatamente isso: é um sistema integrador do trabalho especializado e heterogêneo. Por isso chamei de aprendizagem integrativa. E ele era um projeto, era uma proposta para o posicionamento institucional diante de inquietações abstratas, perante as quais soluções tradicionais não pareciam as melhores soluções, as mais adequadas. Isso aqui é uma cara, o projeto ele aconteceu ao longo de desse, desse período todo, lá desde o finalzinho de 2012. É, terminamos um piloto o ano passado, tá? e, e dentro dele eu coloquei, a gente desenvolveu um, uma página na intranet da Secretaria da Fazenda onde eu apresento todo o modelo, tá? E como produto do modelo precisava de algo mais tangível, a gente criou uma uma revista chamada Serendip. Então, a ideia é trabalhar de forma temática, nós escolhíamos um tema por por edição, por ciclo, e aí a gente começava todo um processo de desenvolvimento desse tema. Focávamos para poder abstrair. São os paradoxos. E aí o processo, ele trabalhava primeiro. Definido o tema, ou a questão, a inquietação que nos incomodava, nós partimos primeiro por uma anamnese, um diagnóstico. Tentar entender por que isso lhe causa desconforto. O paciente chega perto da, da equipe e fala, olha, estou com um problema. Qual que é o problema? Não sei. Só sei que estou tendo dificuldade de atender às minhas demandas. E aí a gente começa todo um processo de entrevista e de condução realizando essa anamnese. Feita a anamnese, a gente começa um processo de reflexão. Tá? Com apoio de atores externos, atores internos, a gente tenta... É, coordenar moderar a diversidade buscar as pessoas que poderiam ser afetadas pela essa inquietação e tentar ver se a gente consegue estruturar a inquietação numa demanda tá e por fim a gente termina com uma proposição de novo para criar algo tangível concreto a proposta no âmbito do projeto ela terminava com um cenário um desenho de um cenário na inovação a gente quer ir um pouquinho além. A gente quer chegar a uma proposta de um protótipo. Bom, Ana anamnese, então, é a, a gente tentava identificar a natureza da inquietação, que poderia ser um problema, a procura de uma solução, uma possibilidade, a procura de fundamentos, um conjunto de informações dispersas, a procura de ordenamento. E aí a gente tentava ver, mas qual que é o impacto desse sua inquietação dentro da Secretaria da Fazenda? Tanto na secretaria, na parte é, instrumental da secretaria, na organização, mas também nas pessoas. Ah, essa aqui é a capa também na intranet, que a gente disponibilizou da revista, então a gente ia consolidando tudo que fosse sendo criado nessa revista. Tá? O tema do, do piloto foi a evolução tecnológica e o desenvolvimento humano, era uma, é, a gente já tentou resgatar o, o próprio trabalho que a gente estava construindo, né? Uh, foram publicados uma série de artigos foram seis todas segundas e quintas na, na realidade esse, esse projeto eu acabei tocando praticamente sozinho eu trabalhei com a equipe e alguns apoios eventuais então eu pesquisei eu escrevi eu publiquei eu fui meio que concentrando né para poder avançar e nos horários sem prejuízo das minhas atividades normais isso aqui foi extra tá? Então foram seis artigos, a gente disponibilizou para todos que estavam dentro do, do piloto, do, do público do piloto. Aí depois que eu criei o sistema, a gente foi para criar o ambiente com os múltiplos agentes. Iniciamos uma reflexão primeiro com atores externos, depois nós trouxemos para dentro da, da organização. E aí a gente escolheu trabalhar com uma rede nós escolhemos uma essas são todas as redes que a escola fazendária fazia parte nós escolhemos uma rede interna para ter um ambiente controlado um piloto que era uma rede de gestores de capacitação são representantes da é, das diversas delegacias regionais presidente prudente santos que é, acabam sendo a nossa contraparte a contraparte da escola fazendária na, nas regionais eles participaram depois de lerem os artigos eu convidei é, duas empresas que vieram a título gracioso, nós trabalhamos quase sem recurso nenhum na construção desse projeto, a CIERI e a TELOS, que vieram debater e dar a percepção deles sobre o tema. A FIP ela moderou o encontro, foi no auditório, que era da Fundap. Tá? E aqui é o que aconteceu: uma divergência. A gente pegou um tema e as opiniões eram muito diferentes sobre o futuro, o desenvolvimento humano e a evolução da tecnologia. Quando você vê alguém que é mais relacionado ao design thinking, ao, à evolução das pessoas, e alguém que era mais na área de tecnologia, propriamente dita. E, por fim, a gente tentou construir a perspectiva fazendária. Se aquilo divergiu, foi para fora, tem uma visão mais ampla, nós começamos uma atividade interna com os gestores de capacitação. Foram atividades de capacitação e de construção de cenários oficinas para construção de cenário, para construir a perspectiva fazendária. Sobre o tema. De novo, é, o, ah, as oficinas em si. Eu tomei uma referência da Unesp. A Unesp tinha um professor especializado em construção de cenários, e eu participei de um, de um projeto que o IPEA está conduzindo, chamado Brasil 2035, onde eles estão construindo um cenário, onde eles querem identificar o que você pode fazer até 2035 para ter o Brasil em 2100 que a gente deseja. Eles dividiram em vários segmentos. Aqui em São Paulo, a Unesp estava apoiando-os, o tema era a defesa, tá? Aí eu participei de algumas oficinas no, é, na própria Unesp, outras lá no Comando Militar do Sudeste, mas mais para ver o roteiro, a rotina, o procedimento. E aí a gente identificou dentro dessas oficinas uma trajetória provável, quais as forças motrizes que pressionam essa trajetória e tentamos identificar na percepção do grupo. Um cenário inercial, ou seja, qual que eles percebem que a, a Secretaria da Fazenda ia é, acabar desenvolvendo ao longo dessa trajetória, e o que eles acreditavam como desejável. E por fim, uma proposta do grupo de como o grupo de gestores de capacitação poderia pressionar a trajetória de modo que ela saísse do inercial e viesse para o desejável. É isso. Obrigado. Bom dia. Vamos falar um pouquinho então sobre o movimento maker e fazer com as mãos e o que isso tem a ver com gestão de pessoas no final das contas, né? É, eu comecei é, a entrar aí só antes de entrar aqui, deixa eu tenho uma noção de quem já ouviu falar sobre o movimento maker? Levanta a mão para eu ter uma noção. Quem já ouviu falar sobre FabLab? Mais gente, legal. <laughs> então a gente vai falar um pouco sobre tudo isso. Os Fab Labs estão dentro desse é, guarda-chuva maior que a gente chama Movimento Maker. Isso aqui é a rede por onde eu comecei. Eu comecei dentro dessa rede Fab Lab em 2012, 2011, 2012. E eu queria entender. Eu dava aula na faculdade de design, mas estava um pouco infeliz porque eu achava que tinha muita teoria e pouca prática. Eu achava que as aulas mais interessantes eram aquelas em que os alunos colocavam a mão na massa. Mesmo intuitivamente, sem saber muito bem a teoria, eles saíam muito bem. Então eu falei, vou, vou entender um pouco mais esse universo. Então estava fazendo meu doutorado nessa época e fiquei um ano é, em Barcelona, aliás, é, seis meses em Barcelona, seis meses em Sevilha, tentando entender o que, que é isso, como que é esse aprender fazendo, né? Então é, é uma rede grande, existe pelo mundo inteiro. No Brasil hoje tem uns 40 Fab Labs aqui em São Paulo, tem vários. É um, Para quem tem interesse, vale a pena buscar e conhecer. Então, eu fiquei seis meses nesse laboratório em Barcelona, que é super caótico, não tem nada a ver com um laboratório super certinho de faculdade que eu estava acostumada. Aqui eu podia deixar meu trabalho ali na mesa, eu podia fazer uma certa bagunça, isso era incentivado, porque acreditas que um pouco de caos ajuda na inovação. Bancadas brancas, tudo limpíssimo. É, para esse caso, né, não, não incentivava muito. Bom, o que, que a gente faz dentro desses laboratórios? Para quem nunca ouviu falar, dá para fazer brinquedos, dá para trabalhar com eletrônica, dá para trabalhar com é, pegar madeira, cortar, fazer aviãozinho, coisas que parecem para criança, mas dá para fazer coisas muito grandes também, como essa casa que o pessoal do FabLab Barcelona fez para um concurso em Madrid. Isso tudo foi feito com fabricação digital que é a base da, de qualquer máquina que tem dentro de um fablab. É, dá para fazer coisas mais interessantes também como a prótese desse é, francês que chama Nicolas que adora o Brasil por sinal já veio várias vezes aqui. É, ele perdeu o braço dele quando ele tinha 18 anos e então ele não estava feliz com a prótese comercial. Ele falou eu tenho uma prótese super cara e ela não me dá todos os movimentos que eu preciso. E quando ele descobriu a rede fablab ele falou eu vou começar a fazer a minha própria prótese. Mas a gente vai falar dele um pouquinho depois, que tem um vídeo que mostra um pouco mais o que ele está fazendo hoje. Bom, impressoras 3D, que é o que todo mundo quer conhecer e quer saber, apesar de não ser a minha máquina preferida dentro de um laboratório, ela é muito mágica porque, do nada, ela começa a fabricar um objeto. Né? Você olha, no começo não tem nada na máquina, e, dali uma hora, subiu já o objeto e você tem uma coisa. Bom, vou mostrar aqui um videozinho, vamos ver se roda... Para vocês verem na prática como é que é o nosso dia a dia. Né? Esse aqui é uma pessoa que inventou um mobile e a gente costuma trabalhar muito por tutoriais. Ou seja, é, eu pego um tutorial na internet, vou seguindo e eu faço o que ele está me explicando. Então não tem mais o um professor que me ensina. Eu busco na internet é, o que eu quero aprender, eu sigo um vídeo, eu sigo um texto e vou fa fabricando minhas coisas. Se eu quiser hoje ir para qualquer laboratório e fabricar um móvel igualzinho a esse, eu consigo, porque tem todas as informações aqui. você vê, é um objeto super simples, mas existem tutoriais de coisas muito muito mais complexas. Então a ideia é, e o que eu aprendi dentro dessa rede toda é que é, eu não aprendi, eu aprendi sobre tecnologia, mas não foi o que mais me marcou. O que mais me marcou dentro de tudo isso é o empoderamento que eu aprendi, a autonomia é, que eu, na verdade, a autonomia é que eu passei a confiar mais na minha autonomia, né? É, de entender que educação hoje é uma coisa totalmente diferente, capacitação é uma coisa totalmente diferente, e que depende muito da vontade de cada um de buscar, porque as informações estão aí, como é, já foi falado na palestra anterior, né? É, a capacidade da pessoa em pegar essas informações e fazer alguma coisa interessante com elas é que é o grande a grande questão hoje em dia, né? Eu fiz aula com o um professor Demaiti, eu cheguei lá esperando que a aula fosse ser fantástica. Nossa, tô super animada para assistir a aula. A aula nem era tão fantástica assim. A aula era baseada assim na minha experiência de uma aula com um professor que te dá todas as informações, era muito básica, mas com o tempo eu fui vendo que ela era fantástica exatamente porque ela não me entregava tudo, ela me dava os caminhos para eu ir buscando. Depois é, que eu fiz esse curso então em Barcelona, eu fui para Sevilha e aí eu consegui então fechar o ciclo do que é realmente o movimento maker, mais do que tecnologia, ele está baseado em pessoas, em você aprender a colaborar, em você aprender a seguir junto como um grupo. Essa foto é muito interessante de um evento que a gente fez, que a gente tentou é, fazer o cenário ali do Alice no País das Maravilhas do chá da tarde. E a gente colocou uma impressora 3D, que a gente tinha uma brincadeira de imprimir umas xícaras de, de chá pelo mundo, vários laboratórios colaboraram com a gente. E no final a gente fez essa foto mais para representar isso, que mais importante do que a gente conseguir imprimir a xícara em diversos países com uma tecnologia super avançada era o contato que a gente tinha com todos esses laboratórios, com gente que nem falava a nossa língua e o quanto a gente aprendia com eles. Então eu comecei a pensar que é, movimento maker, eu fico até um pouco chateada quando as pessoas falam que o movimento maker é só é, máquina e só tecnologia. E ela nem deveria vir antes das pessoas. As pessoas deveriam buscar essa tecnologia, né? Porque fica complicado quando uma tecnologia é imposta e as pessoas não sabem direito o que fazer com ela, que é um pouco o que você apresentou, né? Tem que ter uma mudança comportamental. As pessoas precisam querer aquilo. Uma vez eu ouvi desse professor Demit dizendo o seguinte: "Pessoas constroem máquinas, mas máquinas por enquanto não constroem pessoas ainda. Então é melhor a gente ter potencial humano que a tecnologia vença. Eu tenho só tecnologia" ela fica defasada em pouco tempo e a gente não tem nada em pouco tempo. Né? Então, eu comecei a pensar um pouco em o é, que, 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 que o universo Baker pode trazer para o nosso conhecimento e para alterar nossas relações de trabalho. Né? Então, eu acho que ela traz sim, metodologias ágeis, que é o que está todo mundo buscando hoje. A gente precisa de resultados, a gente precisa é, de ter é, metas, a gente precisa de mostrar o que a gente faz, não só falar sobre aquilo. Né? A gente tem... Estou é, conseguindo ler, deixa eu chegar para cá um pouquinho... A gente tem aumentar a colaboração, que eu já falei com vocês, a colaboração é a base mesmo desse movimento maker. Aumentar a, o poder de comunicação do time, isso é muito importante, porque como a gente trabalha com um protótipo, com materialização de coisas, a gente não fica falando sobre alguma coisa, de mostrando PowerPoints super abstratos. A gente fabrica uma coisa e diz para a pessoa que está na mesa comigo na reunião: é isso que está falando isso adianta muito o processo, porque a gente pode ficar meses achando que a gente está falando da mesma coisa e, no final das contas, não está. Se a gente prototipa uma coisa, põe na mão da pessoa e fala é disso aqui que a gente está falando, todo mundo concorda e a gente vai muito mais rápido. É, tirar partido das diferentes inteligências, acho que é um pouco também o que foi falado na palestra anterior, de que a gente precisa de um time muito multidisciplinar para que é, o problema complexo, que a maioria dos nossos problemas hoje em dia são complexos, possam ser solucionados. Eu sou designer, vocês são da área de saúde. Eu entendo que é, quando você coloca na, no mesmo projeto um engenheiro, uma pessoa da área de saúde, um designer, uma pessoa de humanas, aquilo flui é, de uma maneira melhor, porque cada um vai ter um olhar diferente e referências diferentes sobre aquilo. Então, times multidisciplinares são muito importantes. É, enfim, reter talentos Muitas empresas, que vou mostrar aqui para vocês também Têm usado o movimento maker para que Talentos, pessoas muito criativas Não deixem as empresas e continuem trabalhando De uma maneira mais criativa, mais interessante E trazer o lúdico né A gente precisa trabalhar com prazer A gente precisa trabalhar com felicidade Como também o professor falou no começo Isso é, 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 é é, não faz sentido a gente gastar tantas horas do dia num lugar em que é chato. Né? Então, tem que ser prazeroso. E a gente não, uma coisa que eu aprendi com o movimento maker é que a gente não pode esperar que isso venha de cima também. Maker é aquele que faz. Eu faço a minha hora do café ficar mais prazerosa, eu invento uma atividade com o meu colega, isso vai se espalhando, crescendo e a coisa vai mudando. Bom, alguns exemplos de algumas diversas áreas, aí, mas acho que dá para vocês terem uma noção do que está acontecendo no mundo em relação a Movimento maker aplicado aí, tanto à mudança de cultura quanto é, pro, o desenvolvimento de produto mesmo. A Renault, é, francesa, lançou um programa muito legal dentro do, da, da sua estrutura de RH. O é, é, que, que eles falaram? A gente vai criar esse Creative People Lab, que eles chamam, que é para que a conversa gostosa do cafezinho e as ideias criativas que surgem ali possam vir para a mesa de trabalho. Então, eles criaram vários espaços... É, onde as pessoas podiam falar abertamente, trazer o que queria, é, trazer criatividade, falar sobre assuntos que nem eram do, do, do seu métier ali no, no trabalho mesmo, para ver se eles ativavam a criatividade das pessoas. Eles falaram: a gente conseguiu matar a criatividade de todo mundo aqui dentro, então, agora a gente vai trabalhar para que ela volte. Então, estamos realmente dispostos, eles estão fazendo... É, muita coisa, criaram espaços onde as pessoas podem gastar 5%, não sei se são 5 ou 10% do seu tempo ali fazendo o que quiser, seja coisa de trabalho, seja coisa que não, não, não necessariamente da do trabalho. Então, são, é, isso é um pouco do espaço deles. Você vê que esses são, o da direita é o criador, ele é super aberto, tem essa visão com todo mundo. Então, acho que está funcionando bastante, porque eles já fizeram um primeiro espaço no centro de tecnologia, já estão no segundo espaço em Paris agora onde é, eles estão associados a vários centros de é, empresas de inovação da cidade trabalhando junto, trabalhando em colaboração, trabalhando que, colocando na prática o que a gente chama de open innovation. Esse é um outro exemplo da Airbus. É super interessante porque a gente acha que a Airbus só faz avião, né? Mas ela está interessada em muitas áreas, na verdade. A Airbus abriu um cinco laboratórios no mundo é, que se chama ProtoSpace. É, inicialmente, para que pessoas da própria empresa pudessem enviar ideias e se essas ideias fossem realmente bacanas, eles é, dão, a, eles dariam a permissão para essas pessoas de ficarem 100 dias desenvolvendo o protótipo dessa ideia. Então, ele podia sair das funções dele, é, do dia a dia, e ficar 100 dias no laboratório desenvolvendo. Eles já desenvolveram mais de 3 mil ideias. Então, não é uma coisa de ideia, só, é uma coisa de materialização, né? E agora eles expandiram, porque eles têm também uma área de startup, que está trabalhando com o Nicola, que é aquele cara da prótese, e com o, o laboratório dele, que trabalha não só com prótese, mas com várias coisas para a área de saúde. Então, o que a Airbus fez? Ela fez um, uma maratona de três dias em Toulouse, que é onde a base dela, na França, e convidou pessoas da área de saúde, pessoas é, que precisam desses equipamentos, e os próprios engenheiros da e colocou todo mundo junto e falou, vamos tirar soluções bacanas daqui. Então, vocês estão vendo, todo mundo junto, não tem mais essa coisa de eu sou engenheiro, eu que sei fazer só prótese. Não, a pessoa que está usando a prótese sabe muito também. Por que, que ela não pode estar tá lá ajudando e trabalhando junto com o engenheiro? né? Então, foi um trabalho bem bacana que tem está é, na internet, no YouTube, vocês acham. E, nesses três dias, muita, muita coisa saiu. O interessante é que, assim... No começo são coisas simples, é o que a gente chama de protótipo sujo, de baixa fidelidade. Mas é a linguagem, né? você, o Nicolas falando. Você precisa prototipar ele com papel, com papelão, da maneira que der, para que é, a pessoa que não tem o braço. É difícil dela explicar a sensação de não ter o braço, mas quando ela faz a prótese, coloca e mostra. Para o engenheiro, mostra para o médico, fica mais fácil da outra pessoa entender também e, e contribuir naquele processo. Então, é um processo muito humano de considerar todas as partes, entender que cada um tem suas habilidades, cada um sabe é, de uma parte que, junto, vai mais rápido e vai de uma maneira mais tranquila. E atende, no final das contas, muito mais à necessidade da pessoa mesmo. Né? Então, só umas imagens para vocês entenderem. E aí, no final, tem uma pessoa que é do RH falando por que que a Airbus está fazendo é, prótese não faz toda mundo pergunta porque a gente não tem nada a ver com a nossa área mas eles acham que uma empresa que pensa no futuro é uma empresa que pensa em diversas áreas pode ser que no futuro esse conhecimento que eles estão desenvolvendo hoje possa servir para alguma coisa e se não servir no mínimo eles colocaram a força deles para ajudar numa causa que é bem bacana então assim eles têm claro o foco de desenvolver coisas para aviação mas no programa de startups deles, eles estão aceitando muitas ideias diferentes também. Acho que deu para vocês. Acho que eu vou passar, porque é um vídeo mais longo, mas só para vocês verem um pouco de imagens. Bom, é, esse aqui é uma coisa que está acontecendo no Brasil, muito interessante. É, o, o ISVO, que é a universidade corporativa do grupo Fiat Chrysler que fica em Betim, bom a indústria automotiva está muito querendo entender o que, que vai ser o futuro do, do da mobilidade, né? Porque muita gente não está comprando carro mais, eu mesmo não tenho carro há anos e quem mora em cidade grande não sente falta disso mais, né? Isso começa, é claro, é um fenômeno em São Paulo ainda, mas começa aí para outras capitais e logo para o interior. Então, eles estão muito preocupados em entender, primeiro, o que, que, vai, que, que vai ser da gente no futuro. E, segundo, a mesma coisa da Renault. Matamos a criatividade de todo mundo, a gente só fazia o Gol modelo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, só ia mudando uma lumináriazinha cada ano e não criava muita coisa mais. As mentes mais criativas, as pessoas que queriam fazer coisas diferentes não ficavam mais trabalhando com eles. Então, eles tinham um mega problema de pessoas como que a gente pode reter talentos, porque todo mundo quer trabalhar no Google, no Facebook, lá é muito mais interessante do que trabalhar na Fiat. E, é, com isso, é, depois que eles conseguissem passar essa barreira de mudança de cultura, de trazer, de reter criativos, eles é, entendem que aí, sim, isso vai começar a fazer, é, a mudar os próprios produtos deles. Né? Então, a diretora do ISWA, quando me chamou para conversar, falou, eu quero ter um espaço aqui, Dentro da universidade para atender a todo o grupo, então, eles têm muitas empresas no grupo. Eles têm a Fiat, a Chrysler agora que se juntou a Fiat, o pessoal do, do Jeep, né, que é super novo no Brasil também, além de New Holland, muitas outras é, empresas do grupo. A gente quer, ela falou, a gente quer um, um espaço onde todas as empresas possam vir. E é, um espaço onde haja liberdade, as pessoas possam criar, as pessoas possam trazer, realizar um pouco os seus sonhos ali, o que não dá para realizar no dia a dia. Então, ele, a gente criou lá com eles o ISVA FabLab, é um FabLab conectado à rede internacional, é, fica dentro da Universidade Cooperativa, o grupo todo utiliza, mas também pessoas de fora, então, pessoas é, das faculdades, da região robistas, é, aposentados que, tra que trabalham nesses grupos que gostam de mexer voltam ali e também é, estudantes da Fundação Torino que eles têm um, uma escola que é da Fiat também e tem crianças desde pequenininho até colégio. Então todos utilizam esse espaço. É muito interessante ver um engenheiro de inovação aprendendo com um menino que está no primeiro colegial. Então é super interessante. É, e eles acabaram. A é interessante ver como esse cara que é da inovação e que sempre faz um, uma inovação bem mais abstrata, nada muito mão na massa, como ele se dedicou e aprendeu e no final das contas ele fez um jogo fantástico no final do curso, dizendo vou, vou aplicar isso amanhã no meu dia a dia. Acho que faz muito sentido. E depois que eles, é, eles tinham esse espaço já há alguns meses, eles começaram a criar então é, o que eles chamam de personas. Então, ele, eles acham que dentro desse espaço eles conseguem é, definir aí quatro tipos de pessoa, de pessoa, né? O Explorer e aí eles vão vão detalhando cada um, o Hacker, o Maker e o Networker. E aí em cima eles têm um, um processo de enviar umas perguntas. Eu até fiz o meu, mas acho que não está aqui, não tá O meu é, dava um empatado de Explorer com Hacker. E então ele ele diz para a pessoa: você tem essas habilidades. Então, como que a gente pode explorar ela no seu dia a dia? Então eles estão tendo esse trabalho bem interessante de tentar mesmo achar as habilidades de cada um e tentar valorizar isso nas posições que eles já já têm. Bom, falando um pouquinho da UiFab, que é, é a empresa que eu criei para tentar trabalhar isso. Quando eu entrei nesse movimento de, de movimento maker e fablab, a gente dentro de um fablab se atende todo mundo. Mas eu fiquei muito interessada por atender pessoas que estão trabalhando em instituições e, e empresas e que gostariam de uh, entrar nessa área. A gente sabe que quando você trabalha numa grande instituição como é aqui ou numa empresa muito de grande porte, é, os processos são mais difíceis, o tempo é outro. Mas tem pessoas ali que querem trazer essas práticas para dentro, que querem fazer um ambiente diferente. Então, eu criei o IFAB pensando nisso, como que a gente pode trazer um pouco dessas práticas que são divertidas e que são comprovadamente eficientes para esse universo corporativo. E daí, a ideia, então, é através de workshops de mudança de cultura, sprints, que é um workshop super condensado para desenvolvimento de produtor, mesmo ajudando pessoas a implementar espaços, esse é um pouco o nosso foco. A gente trabalha aí com, a gente tem uma equipe enxuta, então nossa estrutura, as pessoas é um pouco diferente também. A gente tem uma equipe enxuta, mas a gente trabalha com pessoas do mundo inteiro. Então a gente já trabalhou com gente na França, já trabalhou com gente nos Estados Unidos. A gente busca aquela pessoa que é a melhor naquela área no mundo, não importa onde ela esteja. Então para um projeto com impressora 3D, a gente foi buscar aqueles caras que fizeram o mobile lá na França, trouxemos eles para trabalhar junto com a Natura. Para um outro projeto que precisou de uma, uma tecnologia mais de IoT, chamamos uma pessoa do Japão. E, aqui no Brasil, a gente está desenvolvendo toda uma rede também para trabalhar junto. A gente já trabalhou com bastante gente, cada um com um pouquinho, alguns, mais mudanças de cultura, workshops mais é, de tentar trazer essa cultura para dentro, e outros mais de desenvolvimento de produto mesmo. É, tentando sempre é, ir aí em cima desses pilares né, que a gente considera é, importantes que é a, a colaboração, a abertura, o fazer junto com os outros, né? Que a gente tem a coisa do faça você mesmo, que é fazer, vamos fazer com as mãos na garagem de casa. A gente prefere o faça com os outros. Vamos no espaço onde tem as máquinas e vamos fazer junto, porque a gente acha que é mais importante do que fazer alguma coisa, é trocar o conhecimento e fazer aquele conhecimento ampliar, né? A, a, a prototipagem que é a nossa linguagem. O maker é aquele que fala pouco e faz muito. Então a gente usa muito dessa prototipagem e ambiente, né? De ter um ambiente onde você tenha permissão para errar, você tenha permissão para sorrir, você tenha permissão para fazer coisas que você não imagina. Eu acho que é muito importante isso para que essa cultura floresça. Esses espaços todos que eu mostrei para vocês da Renault, da Airbus, da, da Fiat, eles são importantes porque quando a pessoa pisa ali, ela tem permissão para falhar, tudo bem, se ela aprender com aquilo. O que às vezes no no dia a dia do trabalho é um pouco difícil porque a gente sabe que você precisa entregar resultados, né? Então a gente tem um ambiente mais controlado para que isso possa realmente acontecer. Aqui um pouco do que uh, a gente já fez, esse é um processo que a gente fez com uh, a FI, uh, o Banco Itaú. Eu estava explicando até para eles um, um workshop que a gente está fazendo com cinco mil pessoas do setor de tecnologia do Itaú porque eles estão trabalhando de uma maneira diferente também. O Itaú, assim como todos os bancos também, estão se tornando mais digitais e a gente eles acham que para se tornar mais digitais as pessoas precisam pensar de uma maneira diferente também. Então, eles estão não existe mais uma hierarquia tão forte dentro do trabalho, existem comunidades que trabalham junto, comunidades multidisciplinares. Então, eu não trabalho só com engenheiro, eu trabalho com cara de business, com cara de marketing. Eu sou engenheiro de software, eu trabalho com enfim, uma, uma equipe toda diferente. E para colocar isso em prática é difícil, né? Você está acostumado a trabalhar sempre com pessoas muito parecidas com você. Quando muda tudo, como é que faz? Então, esse grande processo que eles estão é, organizando lá, a gente está ajudando nessa parte de trazer para eles um pouquinho do que é trabalhar em colaboração, como que é um chefe trabalhar junto com o estagiário e todo mundo aprendendo com todo mundo. Então, está sendo bem rico. Esse é um outro que a gente fez com as Varovs, que foi super legal. Mas o que queria mostrar para, para, para as lojas que vendem os cristais deles como que eles poderiam ser mais criativos, como que eles poderiam é, utilizar os cristais de maneira mais personalizada. E aí a gente colocou todo mundo para colocar a mão na massa e, numa tarde, fazer coisas diferentes, coisas que eles nunca tinham feito com esses cristais. Então, isso aqui é um workshop onde eles estão fazendo óculos de realidade virtual. E depois eles customizaram cada um com os cristais do jeito que queria. Então foi bem interessante também. Pulei aqui. Esse também é, foi com a Decathlon. A Decathlon é uma empresa muito é, pioneira. Eles estavam fazendo um estudo de visões é, para daqui 20 anos, como que vai ser a nossa empresa daqui 20 anos. E eles entenderam que esses pilares makers seriam importantes para é, para o desenvolvimento deles. Então eles vieram para mexer nas máquinas, conversar com a gente, tentar entender o que era isso. Esse foi com um, a Fiat Chrysler também, com a, eles queriam trabalhar o tema específico da colaboração. Então a gente fez aquela máquina que ninguém conhece o nome, que chama é, Gold Bag Machine, que é uma máquina onde você joga a bolinha de cá, ela vai derrubando tudo que tem até chegar lá no final. Então a gente fez essa máquina com eles, onde eles tinham realmente que trabalhar em colaboração, porque se alguém, se alguma dupla não funcionasse, a máquina inteira não ia funcionar. Então foi bem interessante. É, bom, implantação de espaço e aqui mais de desenvolvimento de produto. Mas eu acho que o mais importante é, no dia de hoje aqui com vocês é mesmo mudança de cultura, né? Falar sobre isso, como que o movimento maker pode trazer. Isso aqui é só. É, envolve mudanças de cultura de certa maneira porque eles estão acostumados a fazer desenvolvimento de produto de uma maneira linear e tradicional e a gente propõe a eles vão pensar de uma maneira diferente vamos desenvolver o que você precisa de um jeito diferente então a gente fez isso com a Weber Quartzolite, com a parte de rejunte a gente fez isso com o pessoal da L'Oréal Suzano para tentar descobrir novos novos papéis o que, que é, tem aí de novo para papel para o que, que pode ser um papel eletrônico esse foi uma coisa que achei é, pediu para eles achei falou a gente precisa é, ter remédios a gente precisa que a embalagem do remédio diga para a pessoa que o remédio está vencido ou alguma outra informação então por que não tem um papel digital onde ele me apita me diz não tome não, me, não tome esse remédio mais porque ele está vencido ou qualquer outra informação que queira passar bom aqui é o nosso espaço fica aqui pertinho é, na Matheus Grow e quando vocês passarem é, em frente, visita a gente. É um pouquinho do que a gente tem lá. É isso. Muito obrigada. Alô. Muito bem. Realmente. Como eu havia previsto, nós tivemos duas palestras muito intrigantes e muito instigantes, né? E eu vou começar fazendo umas perguntas e enquanto vocês vão se preparando, eu fiquei muito preocupado com o que eu ouvi. Que na realidade, 2024 é amanhã, né? E 2024, 60-70% das atividades, nós não sabemos como é que vão ser. Né? Como é que a gente se prepara para isso? Bom, é, eu acabei falando um pouquinho mais no modelo e não, acho que eu não dei um, um enfoque como que era que eu fiz a transição da, da toda aquela parte conceitual, prévia, de sustentação antes para o que a gente definiu lá como modelo de aprendizagem integrativa. Mas é exatamente isso, é, é entender que é certo e como se preparar para isso. É nos preparar para lidar com a incerteza. No modelo, a complexidade, então, ela acontece principalmente no topo da pirâmide, onde está a sabedoria, onde tem muitas variáveis, né? e a nossa estratégia é lidar com muitos especialistas, pessoas com muita experiência, um, um, experiências de vida, experiências é, diversas dentro de dentro da academia, dentro do, do trabalho, dentro de outras atividades e trabalhar com elas numa construção coletiva. Então tem que ser pessoas que tenham capacidade de dialogar, de conversar com pessoas com especialização em outra área. Eu preciso juntar um engenheiro, eu preciso juntar um médico para que os dois juntos consigam construir um tomógrafo, aperfeiçoar um tomógrafo. Mas aí eles precisam conversar. E uma das dificuldades é isso, é a linguagem. Às vezes, quando você chega no topo do conhecimento, sua linguagem fica hermética. E um conversa com o outro e o outro não entende, não se estabelece uma comunicação. E a nossa ideia interna de lidar com isso é tentar trabalhar com as redes. Nós estamos construindo agora dentro de uma outra rede, dentro da área de inovação, que a gente chama rede de empreendedores fazendários. São redes para tentar mapear, encontrar pessoas com perfil inovador, pessoas que querem se desenvolver. E aí é, eu coloco que, como lidar com o futuro, é uma nova versão da, do que se convencionou chamar de educação continuada. Que é, é a educação continuada, como ela foi lida e como ela foi aplicada na maioria das empresas, ela foi muito mais em manter as pessoas estudando o tempo inteiro para poder. É, fazia as mesmas coisas, mas agora com o apoio da, da tecnologia. Ela não mudava a forma, o modelo mental. Né? Ela simplesmente aprendia. Se trocou um sistema, volto para a escola, aprendo a usar esse novo sistema. E isso a tecnologia está substituindo. Falou, não, eu não preciso mais dessa pessoa. E aí, como fazer frente? Eu preciso ter pessoas que estejam estudando o tempo inteiro, mas elas precisam unir o conhecimento que ela desenvolveu ao longo de ao longo da academia com outras ciências com a filosofia com a psicologia com a sociologia para entender toda essa complexidade e conseguir conversar com outras pessoas eu acho que esse é o caminho é como se dá para lidar com a incerteza muito bom eu queria perguntar para a eu fiquei muito entusiasmado quando você falou que trabalha com cinco mil pessoas não é? Nós temos aqui nossa na nossa instituição vai de mais de 20 mil funcionários e você acha que você poderia nos ajudar a nos prepararmos para o futuro é um bom desafio né é, eu acho que para causar impacto tem que ter número também né a gente acha que o movimento maker ele ainda é muito elitista então quando a gente trabalha com é, empresa, sempre é um grupo muito pequeno, a gente vê que a coisa vai acontecendo muito devagarzinho. Com o Itaú foi uma oportunidade da gente testar a escala e a gente os resultados estão sendo bons. Claro que não é todo mundo ao mesmo tempo, porque tem que ter um trabalho mais personalizado. Então, as 5 mil pessoas vão passar entre seis e 8 meses por esses workshops. E a ideia é que, mais do que a gente mostrar para elas, é, o que é o movimento maker e como trabalhar com ele, como que eles podem ser replicadores disso, né? Que até tem a ver com a primeira pergunta. A gente tem que ensinar para eles ou aprender a aprender né? Hoje vai ser, eles vão trabalhar de, em forma de comunidade. Amanhã pode ser que surja outra coisa. E a capacitação, como ele mesmo disse, não é mais. Tem uma coisa nova. Vamos colocar um professor para ensinar, né? Muitas vezes a própria comunidade precisa é, desenvolver ali esse potencial de ir atrás e resolver essas soluções, encontrar soluções. Tudo bom. Nós temos várias perguntas. Uma delas, acho que já foi respondida, que é como podemos aplicar o conceito do IFAB para as instituições de saúde. Né? Seria é, na área de saúde a gente vai entrar agora com uma primeira parceria que a gente está super animado também com o uh, pessoal da inovação do Einstein. Eles já trabalham com inovação em software e eles querem trabalhar com inovação em produto. Então a gente vai fazer uma disciplina na FGV é, com o pessoal de business e a gente convidou eles para trazer um case para a gente desenvolver. E o Challenge já é desenvolveu em uma semana alguma coisa para eles. Então, a gente vai ver o que, que sai. Muito bom. Tem uma pergunta para o Alexandre que diz o seguinte. Diante do tamanho aumento de tecnologia e treinamento das pessoas, por que algumas ferramentas ainda continuam tão arcaicas? Por exemplo, o Siafem. A pesquisa é limitada no sistema. Bom, essa é difícil, né? Essa é operacional, não é BMI. É bom eu acho que porque eu estou na secretaria da fazenda se fizer a pergunta para mim Manoé é a minha área a, a, a secretaria da fazenda ela tem um, um departamento de tecnologia de informação que é o DTI que cuida de todos os sistemas da, é, internos e os sistemas para o estado né a, a diretoria de informação ela é uma outra camada ela é da da administração tributária nós temos várias coordenadorias cada coordenadoria tem uma área que lida com a tecnologia e a, a, a DI, diferente da DTI, ela não lida com o desenvolvimento de sistemas é, para o uso, como se Ciafé e tudo. Né? A gente faz uma, uma leitura da área de negócio. Então, a gente faz a conversa com o DTI no desenvolvimento e conversamos com o Tribunal de Impostos e Taxas para fazer essa tradução. Nós trabalhamos muito com a análise também dos dados que estão no sistema para criar informação tá? e, e abastecer. É, mas, de toda sorte... Eu não vou fugir tanto assim da pergunta, e, e dizer o seguinte: o projeto que eu, que eu toquei, para vocês terem ideia, é, eu falei, ele foi praticamente um eu-keep, foi algo que eu acreditei na época que eu estava em outro departamento, eu comecei, o enfoque era mais a integração, menos a aprendizagem. Quando eu fui para fazer a SP, eu coloquei esse enfoque um pouquinho de desenvolvimento de pessoas, de aprendizagem, e agora que estou indo para a ADI, eu estou inserindo a parte de informação mas, sobretudo, isso aqui aconteceu, todo esse projeto, ele acompanhou a minha vida, a minha trajetória, muito mais por resiliência, porque a, a organização ela é pesada, ela, ela é grande, ela tem uma massa muito grande, e aí a, a inércia para se manter o status quo, para se manter o procedimento, ele normalmente ele é rompido quando é, se verifica que não dá mais conta. Que a, que a realidade ela mudou de tal forma que ela pressiona para uma mudança e como é que eu me preparei para que hoje é o meu meu futuro essa presença eu durante o tempo fiquei um pouquinho teve uma fasezinha que eu fiquei um pouquinho no ostracismo o, em relação a esse projeto o projeto ele foi cancelado o ano ano passado um ano retrasado umas quatro vezes e nessas quatro vezes que ele foi cancelado nenhuma deles ele ficou cancelado mais do que sete horas porque a realidade se impôs, ela pressionou o tomador de decisão a recuar. Agora é lógico que eu preparei um, um caminho para dar essa sustentabilidade ao conceito que eu estava defendendo. Hoje eu mudei de área, mas não é só que uma outra área percebeu um valor e me levou. Houve uma reestruturação houve um momento, a mudança né, dentro da, da estrutura e pessoas que tinham uma visão de mundo um pouquinho diferente, que incentivavam para o outro lado, que não davam tanto valor ao que eu estava fazendo. Elas saíram, elas mudaram, e hoje eu tenho pessoas que estão dando valor. Então, quando que isso mudará? Eu acredito numa leitura, dentro da minha experiência, talvez não seja a realidade, quando a pressão for suficiente e a realidade force a mudar. Tá? É, mas que há pessoas sempre trabalhando e tentando buscar, identificando é, essas deficiências, essas necessidades... Buscando flexibilidade, isso eu diria que não é minha área, esse caso específico, mas eu acredito sim que, em outras áreas, também existam pessoas tentando pressionar a estrutura e forçar, esperando o momento ideal para que, que as coisas mudem. Nós temos duas perguntas relacionadas aqui, uma da Jussara e outra não identificada. Que diz o seguinte: como estimular a criatividade e inovação em ambientes laborais em que os colaboradores têm uma significativa demanda de trabalho e não encontram tempo para exercer atividades que diferem da rotina laboral, principalmente de cuidados aos pacientes. E nesse mesmo sentido, se fala dos desafios atuais na área de TI, como podemos lidar com os conflitos de gerações dentro do serviço público. Então, conflito de gerações e muitas atividades laborais, principalmente ligadas ao cuidado dos pacientes. O que vocês acham que a gente pode estimular a criatividade? Eu acho que esse, essa pergunta é super coerente, né? É o que é o grande choque, né? Primeiro tem o choque de geração, mas acho que o choque maior mesmo é eu tenho muitas é, coisas para fazer. A instituição precisa daqueles resultados, então para os dois lados é muito difícil, né? Eu acho que é um processo longo, é, com tempo. No caso da Renault, por exemplo, foi um grande processo para os dois lados, tanto das pessoas entenderem que elas podiam aproveitar aquele tempo que a instituição deu, quanto do outro lado a instituição fazer um mega esforço para que aquilo fosse possível. Então, assim, tem que ter muito entendimento, tem que ter muito esforço dos dois lados. Eu já trabalhei em projeto em que as pessoas que estavam trabalhando no projeto estavam super animadas. A gente fez workshops com eles, eles estavam realmente querendo fazer coisas no seu dia a dia, mudar, mas a instituição, num certo momento, ficou com medo e barrou. E aí deu, deu muita frustração e teve gente que se demitiu, porque é um choque muito grande. né? Então tem que estar muito alinhado, todo mundo querendo a mesma coisa, e aí vai, aí a coisa flui. Tudo bem? É, bom, conflito de gerações e a outra era a sobrecarga do dia a dia, né? Uh, quanto à sobrecarga, uh, quando eu fui montar a área, eu estou montando uma área bem enxuta. Então, eu comecei com duas pessoas, mas estão querendo que ela cresça mais rápido do que eu gostaria. Já estou dobrando, tô indo para quatro. Mas eu acho que realmente é muito complicado. Uma das, uma das, das demandas que eu fiz para montar uma área de inovação, eu falei, primeiro, eu não inovo. Eu vou sistematizar um processo de inovação. A inovação vai acontecer com as pessoas. O que eu percebo, pelo menos na realidade da Secretaria da Fazenda, é que, apesar da sobrecarga, tem pessoas que, que se divertem inovando, são pessoas que questionam, são pessoas que estão sempre fazendo alguma coisa perdida em algum canto. Lá em Presidente Prudente, ele criou uma mudança no processo que está fazendo ele economizar tempo. É, a ideia aqui era tentar, inicialmente, tentar capturar e identificar essas pessoas e tentar tirá-lo nesse momento a partir do momento que a gente identifica que ele não deu uma ideia mas ele deu uma inovação e, e ela já está criando resultado a gente separar ele um pouquinho da demanda tá no, nós temos oito mil servidores acho que se eu conseguir separar uns 5, 6 pessoas o impacto não é muito grande a gente consegue criar um ambiente um momento como ela falou dos 100 dias que a pessoa era retirada lá na na Airbus né se eu não me engano e e aí ela poder Produzir, ajudar a desenvolver. É, de outra forma, também, a, a ideia de palestra, ficar colocando, não só de palestra, mas de ficar colocando novos temas, a gente vai provocando a reflexão. Tá? E essa reflexão, ela vai fazendo com que algumas pessoas, de vez em quando, tenham alguns insights, tentem alguns, alguns testes e, e vai criando dessa forma. É uma mudança de cultura, tanto institucional quanto das pessoas que tem que ser trabalhada. Mas a princípio eu acredito que é trabalhar com um grupo pequeno de voluntários e que já estão entregando um pouquinho a mais, tá? E depois a gente tenta ampliar. Quanto ao conflito de gerações, é, é interessante porque o tema ele ficou muito intenso nas em congressos, em simpósios quando a geração Y chegou e questionando. É, o ambiente que a gente estava. Nessa época, eu estava vivendo uma, uma transformação muito forte na área. Eu era diretor de um centro e recebi um grupo enorme de, de pessoas da geração Y que, que superaram em muito o meu quadro. Eles eram duas, três vezes mais do que os anteriores. E aí chegaram cheios de certezas, cheios de como conduzir, certamente gerou conflito. É, mas administrando depois separando um pouquinho, eu vi que eles geravam conflitos entre eles. É, eu criei grupos de Geração Y e, de, e direto me chamavam porque fulano lidou com um ciclano fez isso fez aquilo e pessoas às vezes, chorando na minha sala, na minha, em frente à minha mesa. E eu percebi que era uma questão talvez de educação, de de forma como a Geração Y estava lidando. Eu troquei, lidei com outros grupos depois de alguns anos já dentro da, da Secretaria da Fazenda e eu vi que eles já tinham mudado. Eles já tinham. Eu lidei com um grupo muito bom, com muita criação e menos contestado, menos de confrontação. Eu acho que talvez o poder público, o poder público tenha essa, essa peculiaridade, né? Ela dobra. ela é muito pesado e as pessoas vão se moldando um pouquinho. Mas eles ainda continuam produzindo muito. Agora no caso da geração Y, eu acho que é interessante que vem a questão da velocidade das mudanças. É, eu acho que esses conflitos de geração aconteceram dos baby boomers para a geração X, da geração X para a geração Y, e aí vai acontecer. Só que os baby boomers tiveram um prazo muito grande de domínio no espaço. A geração X, é um prazo menor, mas um prazo considerável. E a, a geração Y, o intervalo deles é muito pequeno. Tá entrando a geração Z os millennials que já estão contestando a geração Y são como uma geração de velhos, uma, uma geração retrógrada. O espaço deles está sendo é, descartado muito rápido. Eu vi empresas de é, intensiva em, em mão de obra na área química, petroquímica que fizeram um bypass nessa geração. Eles falaram: não tem como eu me adaptar os meus processos que lidam com segurança. Se alguém não seguir o processo, pessoas morrerão a um comportamento de uma geração. Isso não dá. Eles que se adaptam. Então, o que, que eles fizeram? Foram na academia e começaram a oferecer estágio muito cedo. falou se a academia não está formando a geração milênio, vai repetir a geração Y, eu formo aqui dentro. E aí eles começaram a perder um espaço muito grande. Esses conflitos de geração, eu acho que é parte das incertezas. Não vai ser conflito de geração, vai ser conflitos mesmo. Quanto mais restrição a gente tiver de, de oportunidades, de ofertas, é, a pirâmide se acentuar mais, nós vamos ter conflito entre geração e entre pessoas da mesma geração, entre, às vezes, colegas. Né? Isso é outra coisa a se administrar. Muito bem. Então, uma pergunta para a Heloisa, do ARIE. Existem experiências de movimento maker em organizações tipicamente burocráticas? Como montar uma equipe interdisciplinar com pensamentos e visões distintas em meio às decisões embasadas em fatores políticos e ambientes, em ambientes na zona de conforto? Bom, acho que todas essas, apesar de, de, dessas empresas todas parecerem muito ágeis, todas as que eu mostrei são muito burocráticas. Então, assim, a gente acha que só você vai para o setor privado é tudo mil maravilhas e não é também. Claro que a gente tem o peso político no público, que é, é outra coisa. Mas, como a gente está falando de pessoas e de um movimento que tem que colocar todo mundo junto, o mais importante é as pessoas aderirem a ele. Aí eu acho que essas coisas. É, é, é complicado a questão política, mas elas acabam acontecendo. É, um, é necessário um esforço muito grande de todo mundo. O que acontece muitas vezes também em instituições é, que são bastante rígidas e que decidem abrir um pouco é, para criatividade, para trazer esse tipo de inovação para o dia a dia, é que muitas vezes também as pessoas que estão é, ali no dia a dia e entram acham que é oba oba e não vamos, ninguém vai trabalhar mais, vamos só brincar e aí também a coisa desanda pelo outro lado. Né? Então, é simples, é um trabalho muito forte de todo mundo entender onde, onde que aquela instituição quer chegar, os benefícios de cada um, e todo mundo trabalhar muito duro. Tudo isso que a gente mostrou aqui parece muito brincadeira, mas é muito sério, é uma transformação muito grande é, e precisa de esforço. Muita gente, todo mundo que está envolvido nisso trabalha, faz um monte de hora extra, trabalha mais, na verdade, não trabalha menos, né? mas por um, tendo esse objetivo de que é, o futuro vai ser melhor. Então, se todo mundo for nesse caminho mesmo, responsável, e tentar trazer isso para o dia a dia, acreditando que vai ser uma coisa melhor, esses conflitos acabam é, desaparecendo. Agora, o principal é ter um objetivo comum. Se esse objetivo comum estiver é, acima de ego, de qualquer coisa, a coisa vai acontecer. Muito bom. Tem mais uma pergunta para o Alexandre, da Roseli. É Como o senhor avalia o cenário que tem sido construído na Universidade de São Paulo, já que vivemos neste momento grande desestruturação do quadro de funcionários e docentes, qual o possível cenário que a organização está construindo para os próximos anos? Vixe Maria. Falar sobre a universidade acho que não é mais complicado falar da casa da gente, né? Falar da casa dos outros. Eu, eu sinceramente eu, eu desconheço a realidade interna, né? Da... Universidade. É, eu sou politécnico, tenho bastante contato com, com a universidade, principalmente por conta da, agora da inovação, a gente está pensando se aproximar mais. Mas é, a, a questão da desestruturação, que eu acho que está que vivendo hoje, principalmente as instituições públicas, tem a ver muito com a, com a questão fiscal. Eu acho que com a redução de, de recursos, que é outra realidade, não é uma realidade de mudança estrutural da é, do, da sociedade, da humanidade, ela tem a ver com uma questão, é, acho que conjuntural prolongada, né, que nós vamos ter que que viver. É, aí eu não sei, cada cada realidade vai ter que se adaptar e achar um, um momento, um ponto de equilíbrio. É, até lá, nesse quesito específico, eu acho que vão ser tempos turbulentos, né, tempos onde a gente vai ter que administrar a própria realidade, a própria família, é, para tentar achar alternativas. O que eu vejo lá a, na minha carreira, eu sou agente fiscal de rendas, uma das carreiras acho, mais disputadas, já foi mais, hoje nem tanto, é, dentro da, da estrutura de Estado do Executivo paulista. E, e hoje eu vejo pessoas mais jovens é, se preparando para sair. Porque falar olha a oportunidade externa é mais dinâmica tá, tá, tá melhor do que aqui dentro né eu não vejo muitas alternativas para melhorar e estou tentando me ajustar e a secretaria ela corre atrás ela tenta criar pelo menos em discurso né um ambiente que atraia que segure porque depois de algum tempo se a pessoa sai você tem uma perna que a de novo, a automação, a informatização, ela é muito interessante porque ela ajuda no discurso que hoje é, até hoje, pelo menos, ele está muito presente, que é sobre a eficiência. Tá? A melhor forma de você melhorar a eficiência de um, de um, de um processo contínuo, uma rotina, é a, é a tecnologia. Mas, a partir do momento que você melhora a eficiência, você cria novos anseios, você cria novas necessidades, e aí a gente vai começar logo um discurso sobre efetividade. Quando, em 2013, as pessoas foram para as ruas e começaram a protestar direto, a Secretaria de Fazenda poderia mostrar a própria área de TI vários títulos internacionais, dados pela Gartner, outras empresas, mostrando como a gente é referência no mundo, na área de tecnologia, pelo menos na área tributária. E, não, e, e essa conquista em eficiência não tirou as pessoas da rua. As pessoas falaram: tudo bem, vocês estão fazendo bem, mas estão fazendo muito bem o que nós achamos que é errado. É. Então eu acho que o Estado não sabe ainda se posicionar, o discurso ainda não mudou e eu acho que a estruturação, as oportunidades nesse ambiente não estruturado, ele vai ser tanto maior quando a principal plataforma for a efetividade, como atender a real necessidade. Quando a gente começar a conversar direto com as necessidades da sociedade e, do, e até internas. Nós temos tempo para mais uma pergunta que eu gostaria que os dois comentassem que é o seguinte. O treinamento e desenvolvimento tradicional não funciona mais ou não tem os mesmos resultados? Boa pergunta, né? Eu estou questionando muito isso também que eu dou aulas, então a gente fica sempre num questionamento, né? Acho que nenhuma resposta está é, determinada ainda. Eu acho que a gente ainda não encontrou o balanço. Eu vejo que dentro, pelo menos da universidade onde eu trabalho, né? a gente tem, um, a educação em geral, tá, tem um, uma tendência e agora, acho que a moda é vamos trabalhar por projetos, vamos trabalhar de um jeito totalmente diferente. Professor não ensina mais aluno, aluno busca tudo na internet, que é muito legal, mas a gente vem percebendo que falta um equilíbrio. Então, como que a gente vai encontrar isso? Acho que precisa ser de cima para baixo e de baixo para cima junto. Né? Tem, eu trabalho junto com o sistema S, onde tem Senai SESI, e eles têm sistemas de, capta, de capacitação super tradicional. Você vê que os meninos saem sabendo muita coisa então como que a gente molda duas coisas né eu, eu vou alinhar com, com a Heloísa eu acho que não é que ele não funciona mais eu acho que ele é insuficiente né eu acho que ele ele atende uma boa gama do que nós precisamos ele é necessário é, o ensino tradicional acho que ele ele é fundamental para que você possa evoluir tá mas a gente vai ter que lidar com uma parte que era pouco trabalhada, não sei se mundialmente, mas essencialmente aqui no, no Brasil que é mais na, na parte de flexibilidade mesmo, de relacionamento pessoal, da gente não ser tão instrumental, tá? de não ter tanto ensino dogmático. Então acho que tem que ter uma outra parcela, uma outra construção, a gente seja um pouquinho mais humanista. Porque a parte técnica mesmo, eu acho que essa aí a tecnologia vai avançar em todos os campos. Não estou falando só de tecnologia de informação, tô da informação. Estou falando na área médica, nanotecnologia, biotecnologia. Ela vai avançar. Então, eu acho que a parte mais humana é que a gente vai ter que inserir nas disciplinas. Então, mais relacionamento, mais BFAB. Né? É, eu acho que esse é o cumprimento. É interessante que ah, eu tenho uma filha de sete anos e para escolher escola é uma coisa complicada né? a gente fica tentando ver várias variáveis que são são importantes e uma das alternativas que a gente tinha perto da nossa casa que a logística é uma das variáveis importantes era uma escola construtivista e a gente eu, eu tenho simpatia do construtivismo principalmente para o adulto mas para a criança eu já estava um pouquinho reticente eu falei aí eu busquei uma escola mais tradicional acabei colocando uma escola alemã exatamente por ser bem formal, bem, bem tradicional e é para alguém que trabalha com inovação, com alguém que fica o tempo inteiro tentando complementar o que ela vê na escola e falando, olha, isso é o certo, isso tem que fazer, mas você tem que refletir. Vamos refletir, vamos debater, por que, que você está fazendo isso? Mais importante do que você responder a pergunta, que eu acompanho o dever de casa dela, eu falo, entenda a questão. Às vezes ela responde Vai automático? Eu respondo: eu falo, mas que, que Por que que você chegou nessa resposta? Eu gasto uma energia com isso. Eu acho que o importante é complementar o nosso sistema de capacitação com a reflexão. É algo que acho que aqui não, não é muito desenvolvido. Muito bom. Muito obrigado aos nossos palestrantes pela excelente participação. Eu agradeço a presença de todos e vamos encerrar a mesa. Muito obrigado. Aplausos